Tem 10 processos fratos 1.500, 30, 40, 2010, 89. Retificação de trecho do voto e da decisão relativa ao processo que analisou o recurso administrativo interposto pela empresa Espírito Santo Centralizada de S.A. em face do auto de infração número 8/2011, lavrado pela SFE, que aplicou penalidades de multa e advertência em decorrência de não conformidades referentes à fiscalização técnica e comercial realizada em 2010. Diretor relator, doutor Edvaldo Santana. Embora simples e os relatórios e votos estejam pequenos, eu vou ler os dois, para facilitar a compreensão. Em 17/1/2012, a diretoria da ANEEL analisou o recurso administrativo interposto pela Excelsa em face do AI 8/2011, lavrado pela SFE. No dispositivo do voto proferido, foram apresentadas três orientações à SFE, sendo uma delas a que diz respeito à não adequação de aplicação de penalidade por determinação não cumprida, caso a determinação ainda seja objeto de questionamento. Em 6/2/2012, a SFE apresentou à diretoria a proposta a respeito das orientações a ela direcionadas, é o relatório. A procuradoria já se manifestou. Em 6/2, como disse, durante a reunião técnica com a diretoria, a SFE informou que a orientação destacada acima, ou seja, de que ela não aplicasse penalidade para caso em que a determinação já estivesse sendo discutida, demandaria nova ação de fiscalização para implantar o cumprimento de cada determinação questionada, o que aumentaria os custos. Na realidade, a SFE apresentou mais alguns argumentos, eu achei esse mais importante. A superintendência, então, propôs alteração no voto, no sentido de limitar a tal orientação apenas para os casos que envolvam a devolução de recursos para os consumidores, qual seja, dentro do exposto do que consta do... Isso é a proposta da SFE. O que consta do processo tal, voto por... que não aplique penalidade quanto ao descumprimento da determinação que ainda esteja sendo questionada pelo Estado, não de recursos administrativos, nos casos em que o cumprimento da determinação envolver a devolução de recursos aos consumidores. Nesse caso específico, o valor da multa por descumprimento deve fazer parte da exposição de motivos, do auto de infração, etc., etc. Não vejo grandes problemas em limitar a abrangência, mas continuará a possibilidade da existência de outras determinações ainda objeto de recurso, mas que serão penalizadas como se não fossem cumpridas. Como a resolução 63 está passando por modificações, nada custa esperar. Aqui é o caso específico, suponho que a determinação nada tem a ver com o ressarcimento ao consumidor, mas seja de instalar um autotransformador de 500 MVA em 6 meses. Se for uma transmissora pública, vai dizer que esse prazo é inviável até para fazer a licitação. Portanto, não tem como cumprir isso. Então, a 63 eu acho interessante tratar, mas também acho que não deve estar como estava a orientação anterior, que limitou muito a ação da SFE. Por outro lado, a orientação da diretoria contemplada no meu voto, se não for objeto de uma rigorosa análise de consistência entre a decisão da fiscalização e a queda da diretoria, pode gerar recursos protelatórios, isto é, apenas para postergar o cumprimento da determinação. Para esse caso, o remédio é a diretoria, quando a análise desses recursos, agravar de maneira substancial o valor da multa, o que desestimularia a prática. Isso não é a SFE que está dizendo, mas sim eu, mas resultado da preocupação da SFE de que a não aplicação de multas para o caso que a SFE exige gere recursos administrativos só para protelar a aplicação da multa. Do exposto, que consta do processo 48.500.030.40, 2010-89, voto por alterar o texto da decisão proferida na primeira reunião pública ordinária da diretoria de 2012, no sentido de substituir o texto do item 4, pelo seguinte, que não aplique penalidade contra o descumprimento de determinação que ainda esteja sendo questionada pela fiscalizada no âmbito de recurso administrativo, nos casos em que o cumprimento da determinação envolver devolução de recursos aos consumidores. Nesse caso específico, o valor da multa por descumprimento deve fazer parte da exposição de motivo do auto de infração. Ou seja, só mudou ali o complemento antes do ponto, o resto continua igual. É o voto, texto de voto modificado. Que em discussão... Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, a diretoria decidiu alterar o texto da decisão proferida na primeira reunião pública ordinária de 2012, de substituir o texto do item 4 pelo seguinte, que não se aplique penalidade quanto descumprimento de determinação que ainda esteja sendo questionada pela fiscalizada no âmbito do recurso administrativo, nos casos que o cumprimento de determinação envolver devolução de recursos aos consumidores, mantendo o restante da redação.